Olha, dentre todas as opiniões que foram dadas até agora, essa daqui eu achei legal, né? Tem o nome do mês, vai ser dezembro. Então, assim, provavelmente vai acontecer todo ano, entendeu? Cada vez mais por criadores, entendeu? Então, eu tô criando uma campanha agora para vocês entenderem que, de alguma forma, ela não existe. Ela vai ser abraçada só por mim mesmo e eu vou falar o que que é e acabou, entendeu? Vai ser isso. Mas futuramente, daqui 2040, 50, dezembro branco, se for esse o nome, eu não sei qual vai ser, mas vai ser de alguma forma essa representação pela paz nas redes sociais. Então acho que combinou bastante. Dezembro branco, né, significando a paz nas redes sociais, em que as pessoas conseguem perceber a necessidade de se melhorar, né? Achei legal, cara. Eu já tenho um mês, né? E um significado bacana. Então é uma boa opção. Não sei se vocês gostaram.